Copa dos Perfumes. Eita, um teste cego com opinião feminina. Toca aí, amor. Essa é minha namorada Carol e hoje eu vou vendá-la por aqui e fazer um teste cego pra ver qual perfume masculino importado as mulheres, a opinião feminina aqui, ela mais gosta. Serão batalhas incríveis. Você tá preparada, amor? Não sei. Porque, ó, são só fragrâncias sensacionais. Só os tops. Só, olha, só perfume pesado. Então vamos nessa, começar difícil. A batalha agora. The Champions! Vamos começar com as batalhas então, time. A Carol já está vendada por aqui. Então vamos lá. Primeira batalha. Esses dois perfumes para começar a primeira batalha são dois perfumões. Não vou falar nada. Não vou influenciar por aqui, time. Então vamos lá. Começando a batalha, nós temos o primeiro. Este daqui. Pode sentir o cheiro. Você está sentindo esse agora. E agora esse, amor. Este daqui. Calma. Qual será o vencedor? Agora ela vai para esse, ó. Qual? O primeiro ou o segundo? Eu acho que eu sei qual é, hein? Eita, o primeiro ou o segundo? Segundo. Eita, eita. Salvagem da Dior é o vencedor da primeira batalha. Vamos para a segunda batalha. Eita, time, agora o bicho vai pegar, hein? São dois perfumes que eu uso bastante no meu dia a dia, tá? No meu dia a dia. Então você já deve ter sentido eles por aí. Primeiro lugar, nós temos este cara por aqui. Pode sentir enquanto eu mostro pra câmera. Perfumaço. Perfumaço. Show. E o segundo lugar, pode sentir esse. Cadê? Aqui. Qual vamos? Primeiro ou segundo lugar? O primeiro. Primeiro lugar? Olha só, o Black Excess batendo o Invictus Onyx. Olha só. Que massa, hein? Que massa. Dois perfumões, hein, amor? O fundinho do primeiro eu achei mais gostoso. Dois perfumões pro dia a dia. Eu, particularmente, estou usando muito mais o Black Excess, este cara aqui que realmente ela escolheu. Terceira batalha. Agora são dois perfumes. Um é muito novo. Tá prestando atenção? Um é muito novo, foi lançado no ano passado. E o outro é um perfume clássico, tá bom? Tá. Então eu vou começar com esse. Pode pegar a fita olfativa por aqui, hein? Aqui, pode pegar, tá na minha mão. Aí. E nós temos ela cheirando este cara aqui agora. Eu não vou falar nada pra não influenciar. Acho que ela sabe qual perfume é, porque, né? E agora nós temos este cara aqui pra batalhar com essa primeira opção. E agora? Os dois são perfumões. Não tem como dizer que não. Um ou dois? Um ou dois? Hein, Carolina? Um ou dois? Nossa, é muito difícil. Nossa, que delícia. Eu gosto do um, mas eu vou escolher o dois. O dois? Meu Deus do céu. Temos aqui uma zebra na batalha. Eu sei o Mont Blanc, o primeiro é o que eu mais gosto. É o Blood Chanel. É o Blood Chanel. Sério? Sério, o primeiro é o Blood Chanel que você sentiu. Você escolheu o segundo, que é o Mont Blanc Legend. Mas o segundo tá muito bom. Mont Blanc Legend Eau de Parfum. Bateu o tá Blood Chanel. Bom. Meu Deus, time. Meu Deus. Tchau, Blood Chanel. Nossa, vá pra difícil. Casa, mas vai. Quarta batalha. Quarta batalha por aqui. Na Copa dos Perfumes Macho Moda. Copa dos Perfumes Macho Moda. O primeiro que ela vai sentir é este cara aqui. São dois perfumes pro dia a dia também. Tó, pode pegar a fita olfativa. Ó, o primeiro que ela está sentindo. E o segundo nessa batalha, este cara por aqui. Nossa, que difícil. Eu prefiro o primeiro. Primeiro? Quer dizer, esse aqui. O segundo? Segundo. Temos Aqua di Dio. Aqua di Dio, tá Giorgio melhor. Armani, ganhando de Y, de Yves Saint Laurent. Você mandou pra longe o Yves Saint Laurent, então? É bem melhor. Ai, ó. A próxima batalha. Eu não quero nem ver. Primeiro que ela vai sentir, pode segurar a fita olfativa. Os dois são perfumaços de presença. Nossa senhora, meu Deus do céu. E o outro... Já tô vendo que eu vou... Este daqui. Que vai ser difícil. Ah, eu prefiro esse. Não tem dúvida? Não. Nossa senhora. Esse é muito bom, não tem como. Azarrou Wanted by Night. Meu Deus não do céu. Como. Ele esse tirou, é... ele mandou pra casa... O Azarro se mandou pra casa só o Bulgari Man Black. Só isso.
Vocês estão vendo esses perfumes aí que eu tô mostrando pra vocês, né, Timmy? Bota a imagem dos perfumes por aqui, mano. Bota a imagem dos perfumes. Pois bem, todos esses e muitos outros de diversas marcas vocês podem encontrar na Lavely. Sim, loja virtual de perfumes importados masculinos. Os caras trabalham com muitas opções de perfumes importados, muitas mesmo. E ainda eles têm um clube de assinaturas mensal, que se você que compra perfume direto, pode assinar e ter desconto em todas as fragrâncias. Então, não vacilem, Timê. Vejam aqui na descrição, ó, aqui na descrição, o link da loja virtual da Lavely e conheçam a loja. Tem um cupom de desconto aqui embaixo também. Enfim, conheçam a Lavely agora. E continuemos o vídeo. Vai! Próxima batalha, nós temos este cara por aqui. Pode sentir esse cheiro à toalha, que agora é uma outra batalha de presença, hein? É uma outra batalha importante agora. Este é o próximo. Recente, vou dar uma dica aqui, ó. Recente. Foi lançado no ano passado, então provavelmente você não conheça. Pra quem não sabe, a Carol trampou em perfumaria, então ela conhece bastante de perfume. Mas este daqui, ano passado, você já não tava mais em perfumaria, esse aí, entendeu, eu amor? Eu não conheço. Esse aqui é esse novo, é novo, é novo. Eu achei. E este cara aqui é o segundo pra essa batalha, ó. Ai, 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 íntimo. Quem? Primeiro ou segundo? Esse. Eita! Então nós temos esse que você escolheu, é o 212 VIP Black. Carolina Herrera tirando, mandando pra casa o 1 Million Parfum. Nossa. De Paco Rabanne. Foi embora. Foi embora. É, que bom que eu escolhi isso. Mas vamos lá. Próxima batalha. Nós temos este cara por aqui. Calma. Fita olfativa em mãos. Nós temos esse cara. Nossa, essa aqui vai ser pesada, hein? Essa aqui vai ser muito difícil, inclusive. Tó. Nossa, esse aqui. Esse aí, sem dúvida era nenhuma? Nem pensar. Meu Deus do céu. Então, ó, Sentiment Privé, ela escolheu. E manda embora nada mais, nada menos do que o tão aclamado Armani Code de George Armani. Mandou segunda embora o Armani mais Code. Marcante, eu acho. Última batalha dessa primeira fase, mano. Sente a toalha aí. Primeiro que ela vai sentir, tó. Essa é a fita olfativa pequenininha. Vamos lá. São dois perfumes pro dia a dia. São difíceis de desagradar alguém. São dois perfumes muito fáceis de agradar todo mundo. Ah, e agora nós temos este cara aqui. Esse. Olha só, você mandou pra casa, você mandou embora o Tommy Now. Sei. Ó, Tommy Now foi embora e você ficou com o Lacoste Blanc. Chegamos ao fim da nossa primeira fase da batalha da Copa de Perfumes Macho Moda. E agora nós vamos pra nossa segunda fase. São batalhas agora mais difíceis. Agora não tem muito critério, tá ligado? Batalhou, vai batalhar, vai batalhar, vai batalhar. Balada. Até sobrar um só. Até sobrar um. Não vai ter, não não vai ter critério pódio agora. De três? Não, é o perfume. É, é o ganhador, entendeu? É o campeão. Agora o bicho vai pegar, hein, Timmy? Porque agora, moleque, só ficou joia rara aqui, Timmy. Meu Deus do céu. Vamos lá, então. Vou começar pela primeira batalha, amor. Primeira batalha da segunda fase da Copa dos Perfumes Macho Moda The Champions. Vai, tô, sente. Fita olfativa em mãos. Primeira batalha nós temos este cara por aqui. Só vencedor, hein? E este cara por aqui. Champions. Primeiro. Primeiro? Esse aí tá muito Vai fraquinho. Embora Lacoste Blanc, entendeu? E fica Sentiment Privé. Sentiment Privé fica pra próxima fase. Ai, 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 ai. A próxima batalha vai doer o coração, hein, time? Vai doer o coração. Vamos lá. Começando Coque. A próxima batalha. Primeiro perfume. Nossa, esse é muito bom. Só que agora só tem bom. Não, porque não. Você só escolheu o perfume bom. Nossa, que batalha de presença, hein? Que batalha Nossa, de presença. Não tem como Difícil, escolher. Hein? Difícil. Primeiro ou segundo, amor? Não, não tem como. Na lata, primeiro ou segundo? Primeiro ou segundo? Eu gosto dos dois. Tem que escolher um. Eu? Meu gosto, eu escolheria o segundo. Mas acho que a maioria das pessoas escolheria o primeiro. Então eu vou no primeiro. No primeiro? Não, no segundo. Segundo? Segundo? Ela só mandou embora só o Azarro Wanted by Night. O Azarro vai embora. Vai embora. Meu Deus do céu. E fica 212 VIP Black de Carolina Herrera. Sabia que era ele. Ai, é. Tipo, nossa. A próxima fase aqui tá pesada. Ele é muito tá bom. Pesada. Bom, vamos lá então. Este cara aqui agora, pra começar a nossa próxima batalha, sente o paninho por aí. Sentindo esse. Sentiu? E agora, este cara por aqui. E aí, qual? Primeiro ou segundo? Nossa, tá muito difícil. Dá o primeiro de novo. Não, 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 não. Eu tá, senti vai. De novo. Primeiro de novo. Tô. Primeiro? Esse. Primeiro? É. Você só mandou pra casa Aqua di Gio, de George Armani vai embora. E fica Mont Blanc Legend Eau de Parfum. Última batalha da segunda fase. Nós temos este cara por aqui. A primeira fragrância aqui. A fragrância da última batalha da segunda fase. Ai, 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 tipo, agora o bicho vai pegar, hein?
Dois perfumes que podem ser usados pro dia a dia nessa batalha, tá? E o segundo da batalha, nós temos esse cara por aqui. Primeiro ou segundo, amor? Na lata. Bem difícil, inclusive. O segundo eu acho que eu sei qual é, né? Mas sei, qual? Né? Primeiro ou segundo? Eu escolhi o primeiro. Primeiro? É. Você vai chorar, eu sei. Não chore. Não chora, tudo bem. Ela mandou pra casa o Savage, né? Savage foi embora. Pra tristeza de muitos, acho que, ó, a torcida maior é do Savage por aqui, entendeu? O Savage é tipo Flamengo, Corinthians da Copa, que tem mais torcida. Mas tudo bem. O Black Excess é uma baita fragrância. Você tá maluco, mas pra, hein? Pra me justificar, é que Salvagem é muito forte. Então... Tá. Só que quando você borrifa, time, a saída dele é muito forte. A gente acabou de borrifar nas fitinhas, então por isso que você deve estar sentindo essa parada, ele entendeu? Ele tá muito forte. É, mas vamos lá, então. Semifinal! Nós temos a semifinal, bem amigos, do Macho Moda. Semifinal, o bicho tá pegando. O bicho tá pegando. Olha só, só sobrou poderoso. Podemos começar a semifinal? Primeira batalha da semifinal, nós temos este cara por aqui. Aqui, ó, sente. Primeira batalha, semifinal, hein? Olha a responsa da Copa do Mundo dos Perfumes. Ele vai batalhar com nada mais, nada menos do que este cara por aqui. Sente aí. Que batalha. Nossa, eu não sei qual que eu escolheria. Deixa eu pensar. Quem vai pra final? Quem vai pra final? O primeiro ou o segundo? Eu gosto muito do primeiro. O segundo é muito bom. O segundo, velho. Ciente, meu MPV foi embora. Meu Deus, mas continuamos com Carolina Herrera pra final. 212 Vip Black chega pra final. Ele é incrível. Segunda semifinal, nós temos agora de um lado do corner. Eu não vou sentir mais nada. Ai, time. Nossa. Ai. Vai. Sentiu? Este cara por aqui batalhando com este cara por aqui. E aí? O primeiro ou o segundo? Primeiro. O primeiro? Meu Deus do céu. Black Excess. Vai embora. E fica pra final. É isso aí. Não vou falar qual ficou pra final. Qual que é? Não vou falar. Nós vamos pra grande final agora. Que final, hein, time? Olha essa batalha por aqui. Meu amigo. Champions! E os times entram em campo. De um lado nós temos este cara por aqui. E do outro nós temos este cara por aqui. 14 perfumes foram embora. Você já eliminou 14 perfumões importados de respeito. Alguns dos mais favoritos para ganhar a Copa do Mundo dos Perfumes. Para ganhar a Copa dos Perfumes Macho Moda. E chegamos à final com duas fragrâncias sensacionais. Tá. Tá bom? Mas antes da final, antes da batalha, não se esqueçam, time, se você está procurando perfume importado, todas essas opções por aqui você vai encontrar na Laveli, fechou? Link aqui na descrição, passa na loja virtual da Laveli para conhecer a loja virtual e ter acesso a esses perfumões de respeito. Tem cupom de desconto aqui na descrição também. Preparada para a grande final? Os perfumes estão se aquecendo. Estão se aquecendo. Primeiro lugar. Ai, que final, hein, time? Top. Que final, hein, time? Nós temos esse perfume por aqui. Pode sentir que é a segunda opção. Você cheirou muito da perfume. Grande final. Segunda opção da grande final. Ai, eu não Eita. Quero mais saber. Primeiro ou segundo? Eu vou embora. Quem é o grande vencedor da Copa do Mundo dos Perfumes? Da Copa Macho Moda dos Perfumes? Deixa eu sentir o primeiro de novamente, nós vamos para uma prorrogação. Porque eu tô prorrogação. Confusa. Prorrogação. Sente o primeiro novamente. Esse. Novamente. Sente esse novamente, sentiu? E agora sente esse novamente. Mais uma chance, claro, tem que ser igual, direitos iguais para os dois. Ok? Nós temos o grande campeão. Esse é o grande campeão da Copa do Mundo dos Perfumes Macho Moda. 212 Vip Black de Carolina Herrera. Perfumão, né, amor? Nossa. Nossa senhora, velho. Mas olha, ele desbancou o Mont Blanc Legend Judge Parfum na final, que chegou na final, ó, pra mim é uma grande surpresa. Era esses dois? Era esses dois na final. Mas os dois é muito bom. Pra muito, mim, muito, ó, muito, esse muito cara aqui na primeira batalha, ele só desbancou o Blood Chanel. Logo de cara, entendeu? Então ele foi vindo como a grande surpresa da nossa Copa do Mundo. Eu não vou falar zebra, porque ele é um perfumão de respeito, tá ligado? Foi, mas foi uma grande surpresa. Escolher. Sim, muito difícil. Sim, muito difícil escolher. Mas esse cara aqui realmente... Olha, eu não sei, é porque é teste cego, né? Então eu não sei se fosse eu, no caso. Um dia a gente pode fazer ao contrário, né? De fazer comigo. Vocês querem isso, time? Você vai ia ser legal, sentir, né, mano? Vocês querem isso, time? Tipo, eu vendado e sentindo os perfumes e eliminando. Nossa, vai ser da hora, hein?
Vai ser da hora. Eu acho que você vai escolher uns que você nem imagina. Nem imagino, porque teste cego o bagulho deve ser pesado. Mas é isso, time. Então, 212 Vip Black é o perfume favorito, na opinião feminina, por aqui no teste cego. É o grande campeão do The Champions! Da Copa do Mundo, uma chamada de perfumes. Segura aí o troféu. Levanta o troféu, amor. Levanta o troféu. Tem que fazer assim. então. Tipo Copa do Mundo. O grande vencedor, Carolina Herrera, 212 Vip Black. E tivemos em segundo lugar, o Montblanc Legend, Eau de Parfum. Terceiro ficou qual? Terceiro lugar não dá, porque é semifinal, a gente eliminou todos, né? Mas é isso, time. Não se esqueçam de passar na descrição aqui pra conhecer a Lavely, tá? Loja oficial de perfumes importados masculinos. Tem um cupom de desconto também. E o próximo vídeo, a Carol vai me vender. E a gente vai vendo o teste cego do Coloral por aqui, qual perfume ele prefere, fechou? É isso. Obrigado pela companhia, até o próximo vídeo, valeu e eu fui!